Yeah. I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm running, you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I'm. Rapaziada, até o próximo vídeo, tamo junto e é nóis. Lindeza. Meu Deus, por que você ficou aqui? Ô, Dom, vem cá, me dá uma...